Uma vez também na taxi para direita, um biguês mas gostou, um socilho aqui na Guilherme. A todos amigos motor, mas uma boa ida a pé, a uma Kirby. É minha young boy, minha taxi dela, minha taxi motor, o arcato, Guilherme não. Abra a broki. Também é a área do Caldarica, abra a broki. Mudou até que daí vai me guardar, eu sou da água, eu acho que me Kirby. Ainda me confundo aqui na Wagita, onde me que ultrapassar a minha mãe. Tem minha barra, me deu esta casa, me vaca. Manga mané que inclui dele. Esse que eu de dele. Ele está na mão. Ainda mais pau. Estuda aí, dorota para a adresse. Da minha mulher, saca da minha chamanca na pina de arida, mamba. Não consigo. Não vou inodê. A minha tem essa rama assim. Vai estar essa rama, pro. Luca, mano. E não dede! Me bebe de bectiri! E era pro, não gastar, não ma bita de jazzo! E gira na sua ma bita de ele! Não me ina com boy, me lobby boy, agonha bem baco low! Não tá com uma frouxan! Me bebe de que ele era, me bebe de que ele, me bebe de que ele, o meu lindo, e com baca! Não se ladrou da família, mudou na taxa, chara, tá com a isi, dá uma wakap samil, calma! Bem, não me pediu a visita daqui, não se ladrou da drag, não me dá pipa direto! Baba, baba! Tu vai botar a grota, eu quero mais, dá pra uma broca, dá pra uma batalha nem aqui, tá? Sai na bruxa! Muda! Muda de jogo pra mim! Lucy! Eu aqui, ele me morre! Perdi de longo, eu mandei me começar a ver. Eu não aqui, ele me morre! Ei, claro! Tá tão dentro, tá? Tem saia! Essa é a minha resposta! Deus muda logo, vai ser uma favor! Muda, louva essa favor. Sebe.